Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia, iniciamos a nossa oração da manhã, neste dia 28 de setembro do ano da graça de 2020, segunda-feira, o início de uma semana de trabalho. E enviamos uma saudação a todos os doentes, aos seus familiares, e celebramos, rezamos esta oração da manhã, estas laudes, da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, província de Ontário, Canadá. E somos uma comunidade criada pelo amor, pela dedicação, pela generosidade, pelos sacrifícios dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Hoje celebramos o nono dia da novena de São Miguel. E nesta novena, no Gênesis, no capítulo 12, versículo 3, diz assim: abençoarei os que te abençoarem. Em ti serão abençoadas todas as famílias da terra. E São Mateus, no capítulo 28, versículo 19, diz: ide fazer discípulos entre todas as nações, ensinai-lhes a observar tudo o que lhes tenho ordenado. Eis que estou convosco todos os dias até ao fim dos tempos. E neste dia, nesta segunda-feira, dia 28 de setembro, rezamos o Salmo 41. O Salmo 41 fala da sede de Deus e das saudades do templo. Certamente estamos num tempo em que podemos colocar-nos na pele do salmista. Tanta gente que foi batizada, que recebeu os sacramentos e se afastou de Deus. E certamente também tem saudades do templo de Deus. Falta-lhes dar o primeiro passo. Algo que faça reparar no chamamento constante que Deus nos faz. E nós rezamos este Salmo 41, em que então o salmista fala desta sede de Deus. Ao longo da história, muita gente foi escravizada, muita gente foi afastada das suas terras, do templo de Deus, das igrejas, e este desejo profundo de chegar-se junto de Deus e do templo foi um desejo que foi acompanhando todos, muita gente ao longo da história. Nós temos essa facilidade, não vivemos tempos muito conturbados, não estamos impedidos de ir à casa do Senhor, não estamos impedidos de ser cristãos, pelo menos nas terras onde vivemos, mas temos que recolocar-nos no lugar de tanta gente que não tem essa liberdade. E diz então o salmista no Salmo 41: assim como a corça suspira pelas águas correntes, assim suspira igualmente a minha alma por vós, ó meu Deus. A minha alma tem sede de Deus e deseja o Deus vivo. Quando terei a alegria de ver a face do Senhor? O meu pranto é o meu alimento, de dia e de noite, enquanto insistentes repetem: onde está o teu Deus? Recordo o saudoso tempo em que ia com o povo, peregrino e feliz, caminhando para a casa de Deus, entre gritos de louvor e alegria da multidão em festa. Porque te entristece, minha alma, a gemer no meu peito? Espera em Deus,
louvarei novamente o meu Deus Salvador. A minha alma está agora abatida, e então penso em vós, do Jordão e das terras de Hermon e do monte Mizar. Como o abismo atrai outro abismo, ao fragor das cascatas, vossas ondas e vossas torrentes sobre mim se lançaram. Que o Senhor me conceda de dia a sua graça benigna, e de noite cantando eu bendigo, ó meu Deus, minha vida. Digo a Deus, vós que sois meu amparo, porque me esqueceis, porque ando tão triste e abatido pela opressão do inimigo. Os meus ossos quebram de dor ao insultar-me o inimigo, ao dizer cada dia de novo, onde está o teu Deus? Porque te entristece minha alma, a gemer no meu peito. Espera em Deus, louvarei novamente o meu Deus Salvador. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quando terei a alegria de ver a face do meu Senhor? A leitura breve que nos é apresentada hoje para meditarmos e vivermos é tirada do Antigo Testamento, do livro de Jeremias, capítulo 15, versículo 16. E diz assim: quando encontrei as tuas palavras, alimentei-me. Elas tornaram para mim uma delícia e a alegria do meu coração. O modo como invocar teu nome sobre mim, Senhor, Deus dos exércitos. Nós hoje celebramos um santo que não tem a ver muito com a nossa cultura latina, São Venceslau, mas tem a ver com o povo da Rússia, da Ucrânia, da Polónia, daquela parte da Europa. Era um jovem príncipe nascido na Boémia em 907, antes destes estados que nós temos hoje, Alemanha, Áustria, haviam reinos por ali que se dividiram, que terminaram, então começaram outros projetos. Este jovem príncipe nasceu na Boémia em 907 e assume o ideal de herói nacional, corajosamente empenhando na promoção cultural e religiosa do povo eslavo, portanto os povos lá do norte da Europa. Ao desabamento do reino morávio, os príncipes boémios, entrando no jogo diplomático das potências líderes, estabeleceram aliança com o poderoso reino franco. O reino franco, onde hoje é a França. Portanto, eram dois reinos, eram duas tribos, no fundo, diferentes. Com a adoção de princípios estabelecidos pelas antigas civilizações, encaminharam o processo europeizante dos estados do centro da Europa. Portanto, começou-se aqui a gerar o princípio daquilo que nós hoje conhecemos como Europa. Fator desta política de projeção no futuro foi o príncipe e jovem duque de Boémia, Venceslau. Foi educado cristalmente pela sua avó, venerada também como santa, Ludmília. Apenas teve a idade necessária e sucedeu ao pai. Após breve regência da mãe, mulher briguenta, que queria dar o trono ao seu segundo filho, Boleslau, e fomentou de todos os modos a rivalidade entre ambos, até levar o segundo a manchar-se com o grave delito de fratricídio. Na manhã de 28 de setembro de 1935, enquanto Venceslau saía de casa para ir à missa, Boleslau, que o guardava num lugar solitário com um grupo de cúmplices,
Foi-lhe ao encalço para feri-lo nas costas. O jovem rei, que não tinha ainda 30 anos, defendeu-se do golpe e desembainhou a sua espada, mas percebendo que o assassino era seu irmão, baixou a arma dizendo: "Poderia matar-te, mas a mão de um servo de Deus não deve manchar-se com o sangue de um fratricídio de um irmão." E foi trucidado pelos sequazes de Boleslau. Portanto, Venceslau, por razões cristãs, sendo rei, não quis enfrentar os seus inimigos porque estava lá o seu irmão. Este exemplar príncipe cristão antepunha os seus deveres religiosos ao soberano, a ponto de chegar atrasado a uma importante assembleia em Worms, convocada pelo imperador Otto, porque esteve na missa. Não era raro ver o jovem rei em trajes comuns misturado com os outros fiéis, descalço, durante as procissões penitenciais. Impôs a seu corpo a dura disciplina do silício e diárias mortificações. Foi julgado como rei renunciatário por ter procurado aliança com os poderosos francos, que eram vizinhos. Mas o próprio irmão Boleslau, que lhe sucedeu após haver mandado matá-lo, teve de retratar-se e seguir aquela política realista. Boleslau entendeu também o erro em que caiu ao se achar superior em relação ao seu irmão, para com o qual foi crescendo dia a dia a devoção popular, graças aos prodígios que se operavam no seu túmulo de mártir, logo venerado como santo, o primeiro entre os povos eslavos. Portanto, São Venceslau foi rei, que foi morto pelo seu irmão, sempre o ciúme, sempre a inveja, reinar a mentira, e o povo, depois da sua morte, a proclamá-lo como santo, e foi o primeiro santo dos povos eslavos. Nós temos os povos eslavos que deram toda a Alemanha, Polónia, Rússia, Norte da Europa. Temos os francos, que deram origem à França. Os anglo-saxónicos, que deram origem à Inglaterra. E depois os latinos, que somos nós, no Sul. E é, mais ou menos, o fundamento da Europa que nós temos. E São Venceslau é o primeiro santo dos povos eslavos do norte da Europa. Coloquemos nesta manhã as nossas preces ao Senhor, sobretudo aquelas mais íntimas, e rezemos pelos povos eslavos, e para que nós nos consigamos, apesar de sermos diferentes, todos diferentes, com culturas diferentes, e nós vivemos aqui na imigração no Canadá, que recebe gente de todos os lados, apesar da diferença, ir buscar as coisas grandes, as coisas importantes, e não ficarmos confundidos culturalmente pelo choque de várias das culturas. Todos temos qualidades, todos temos coisas boas, todos temos coisas fantásticas, mas também temos defeitos que podemos corrigir e que podemos adaptar-nos a coisas melhores, outras formas melhores de outros povos fazerem. Nós sabemos que os eslavos, os do norte da Europa, são, ao longo dos tempos, tornaram-se mais estruturados, mais exigentes nas suas coisas, mais organizados. E nós podemos receber esses dons, essa forma de ser, que nos vai enriquecer. Mas, por outro lado, nós somos mais afectuosos, somos mais próximos da família, somos mais amigos de festa, etc. São qualidades, sobretudo a nossa forma de estar em relação à família, que Deus nos mantenha e que nos ajude a manter esses valores. Então, coloquemos diante de Deus as nossas preces e digamos: conservai-nos, Senhor, no vosso serviço. Conservai-nos, Senhor, no vosso serviço,
Cristo, sacerdote eterno, que nos tornaste participantes do vosso sacerdócio santo, ensinai-nos a oferecer sempre sacrifícios espirituais agradáveis a Deus. Conservai-nos, Senhor, no vosso serviço. Dai-nos os frutos do vosso espírito, paciência, bondade, mansidão. Conservai-nos, Senhor, no vosso serviço. Fazei que vos amemos acima de todas as coisas e pratiquemos o bem para com as nossas obras, para que as nossas obras vos glorifiquem. Conservai-nos, Senhor, no vosso serviço. Ajudai-nos a procurar sempre o bem nos nossos irmãos e irmãs, para que eles alcancem mais facilmente a salvação. Santificai, conservai-nos, Senhor, no vosso serviço. E hoje, no oitavo dia, no oitavo dia da novena de São Miguel Arcanjo, porque amanhã, dia 29 de setembro, é o dia dos Santos Anjos Arcanjos, nós somos convidados a meditar na forma como São Miguel lutou e luta pelos desígnios de Deus. É o grande guerreiro das causas de Deus. O pensamento de Deus abrange todos os povos e todos os tempos. Abraão é o marco inicial na realização desse pensamento de salvação universal. Jesus vem cumpri-la. A Igreja é enviada para estendê-la a todas as nações até ao fim dos tempos. Os anjos, comandados por Miguel, a força de Deus, estão incumbidos de servir a Deus, colocando-se às ordens de Jesus e assistindo a Igreja na realização da sua missão. Sob o comando de Miguel, lutemos todos, unidos aos anjos, para que se realize o pensamento de Deus e se efetive o seu reino. E confiemos as nossas orações a São Miguel. E rezamos o Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Deus, que desde toda a eternidade decidiste criar os céus e a terra, os anjos, os homens e todos chamar à proclamação da vossa glória e à comunhão da vossa vida. Enviaste por isso o vosso Filho servindo pelos anjos, para que assim se realizasse a promessa de Abraão e fosse cumprida a missão confiada à vossa Igreja. Fazei que a proteção de São Miguel seja um fator positivo na realização do vosso pensamento e, para tanto, que ele nos venha em socorro neste momento, obtendo-nos o auxílio para os nossos pedidos, de que tanto precisamos, pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos. Senhor Deus Todo-Poderoso, que nos fizeste chegar ao começo deste dia, salvai-nos hoje com o vosso poder, para não cairmos em nenhum pecado e fazermos sempre a vossa vontade em nossos pensamentos, palavras e ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo a todos um santo dia. Que a paz de Jesus Cristo e que São Miguel Arcanjo nos acompanhe neste novo dia, na sua novena, e nos converta às causas de Deus.